convidado, quem quiser participar, só chegar junto. Muito bem, hoje dia 29 de setembro de 2023, 194 anos do CERP de São Miguel em Dois Irmãos. Tudo começou em 29 de setembro de 1829, quando os imigrantes alemães chegam aqui nessa cidade maravilhosa, no Palmschneid. E desde então é o maior CERP do Brasil. Inicia aqui na cidade de Dois Irmãos. Nós vamos acompanhar todo esse ritual maravilhoso da nossa cidade, que é aqui, no Vale dos Sinos, da grande Porto Alegre, o Michel CERP da nossa querida Palmschneid. Beijo! Da Comissão do Bicentenário da Imigração Alemã no Brasil, no Rio Grande do Sul, Comitê Estadual. Hoje, 300 dias para o Bicentenário e segue com avança o calendário e os eventos. Né? Esse é um momento aqui em Dois Irmãos, a gente exatamente celebra esses 300 dias do Bicentenário. Isso aí. É uma alegria, né, estar em Dois Irmãos, estar no Vale Germânico, no Vale dos Sinos. Todo o Rio Grande do Sul está se preparando para o Bicentenário. O Bicentenário, ele envolve muitos temas, muitas frentes, né? Mas talvez o maior legado do Bicentenário seja essa teia de entidades, de pessoas, de compromissos, né? Compromissos com a igualdade, com a liberdade, com a prosperidade, com a fé, com a amizade. Nós estamos muito felizes com a acolhida aqui. O governador Eduardo Leite foi muito sensível ao tema do Bicentenário e instaurou uma comissão ampla, complexa, e nós estamos trabalhando a serviço dessa comissão, né, para conseguir integrar o melhor possível todas essas iniciativas. A gente está vivendo esse período e de agora em diante as festas aumentam e todas levam esse selo, esse carimbo dos 200 anos. Aqui uma festa com 194 anos de história, né? E uma festa muito germânica também, né? Como tu enxerga a perspectiva de que a gente vai ter muitos mais eventos como esse, alguns com essa história toda, outros nascendo, como a gente está vendo também pelo interior do Rio Grande do Sul? Isso é, tu usaste uma palavra muito importante, né, que é perspectivas. Né? No site do Bicentenário, bicentenarioalemãosedac.rs.gov.br, basta dar um Google lá, Bicentenário Sedac, já vai cair lá. Nós temos uma aba perspectivas. E nessa aba perspectivas, as dezenas de entidades e municípios que estão empolgadas com o Bicentenário estão apresentando lá a sua visão. Algumas delas têm uma perspectiva mais cultural, mais folclórica. Outras preferem a perspectiva do futuro, do desenvolvimento econômico, da integração humana, do tema da cidadania e dos direitos humanos. Mas todas elas comungam desse espírito, né? Um espírito de integração, um espírito de otimismo. E o Bicentenário é isso, na verdade, né? É um momento de celebrar a vida daqueles que passaram e daqueles que virão ainda. Presidente do Conselho da Sicredi Pioneira, uma das apoiadoras do CERP, do 194º CERP de Dois Irmãos, e hoje no momento especial que a gente celebra os 300 dias para o Bicentenário. E esse calendário segue sendo construído por muitas mãos, por muitas mentes e corações, e a gente vai ter muita festa ainda, muita celebração até o Bicentenário. Uma alegria poder participar desse momento enquanto cooperativa, enquanto Sicredi Pioneira, mas também dentro desse contexto de celebração da nossa origem, da imigração. Pouco tempo atrás, junto com a Vale TV, estivemos com a Rota Romântica visitando a Alemanha e lá algumas reflexões importantes acerca da imigração, porque muito se fala de como era a vida dos imigrantes quando aqui chegaram, e o CERP talvez seja a nossa representação máxima que veio junto nas bagagens. Esse CERP aqui, em especial de Dois Irmãos, pela sua 194ª edição, é o CERP mais tradicional que nós temos no país.
mas lá na Alemanha ouvimos muito de a Alemanha preserva muito bem a sua história, mas é a história dos ricos, porque a história dos pobres se perdeu e os pobres são os que vieram para cá. Então se juntou uma ponta de novo entre essas histórias de as pessoas que não tinham mais o que fazer, de não tinham mais condições de vida na Alemanha, não tinham mais terras para cultivar, são as pessoas que iniciaram a nossa história aqui no Brasil. E estarmos nos aproximando dos 200 anos dessa imigração é algo importante que moldou toda a nossa cultura, toda a nossa sociedade, toda a nossa economia da região. E é isso que nos enche de alegria. E hoje, abri a contagem de 300 dias para os 200 anos da imigração. Durante um querpe tão tradicional que é o querpe de São Miguel, é um momento de muita alegria e precisa ser realmente bastante celebrado e compreendido por toda a nossa sociedade. E a Sicred e as cooperativas como todos são essa expressão também de um traço cultural muito importante, que é da união, que é de unir esforços em torno de um objetivo comum da sociedade. Essa é uma mensagem que cada vez menos a gente tenta passar e cada vez mais a sociedade compreende de forma genuína, orgânica, automática, de que extrapola as questões financeiras, é muito mais do que um negócio. É uma filosofia, é um modelo de comportamento que vieram junto com os alemães, o modelo associativista, cooperativista, de unir esforços. Eu costumava dizer assim, hoje nesse século XXI, a gente tem tanta dificuldade para construir uma ponte, cai meia ponte, aquilo fica meses, às vezes anos, para ser reformado. E como é que os nossos antepassados, com raros recursos financeiros, com muito esforço, com muita união, se juntavam e construíam casas, construíam hospitais, construíam escolas, construíam pontes. Esse espírito de fazer tudo em conjunto para a comunidade, deixar um legado para as gerações futuras, é que nós, enquanto sociedade, precisamos resgatar. E nós, enquanto cooperativa, temos conexão muito forte com isso. Buscamos sempre estar lembrando, seja a iniciativa privada, a imprensa, as instituições de ensino, o poder público, do papel de cada um na construção de comunidades melhores e quiçá que a gente possa olhar daqui a alguns anos e ver que valeu a pena todo esse esforço. Neste momento, Querpe de São Miguel, além de ser uma data extremamente importante para o nosso município, passa a ser também uma data muito importante para a colonização alemã de todo o Brasil. A partir de hoje, nós passamos a contar 300 dias para comemorar o bicentenário da imigração alemã. Então, até nisso, São Miguel nos abençoou com essa data tão especial. Hoje pela manhã nós tivemos um momento muito especial do encontro das igrejas, muito bem relatado aqui pelo deputado Marcel. Nós tivemos a polonese, a abertura do São Querpe, a Lília, que deu tudo certo, apesar do grande número de pessoas da polonese. Foi um desafio, mas deu tudo certo. E agora nós temos este momento, onde com todas essas autoridades aqui que nos prestigiam, que estão aqui acompanhando este trabalho, neste momento, nós vamos descerrar também o relógio, podemos chamar assim, o contador digital, que vai fazer a contagem regressiva dos 300 dias. Há quase 200 anos atrás, os primeiros imigrantes chegaram em São Leopoldo, que é a nossa cidade-mãe aqui da região. Todos os nossos municípios da região pertenciam a São Leopoldo. E de lá para cá, muita coisa aconteceu. Em 1829, 5 anos depois, chegaram o grupo de imigrantes que criaram o povoado aqui de Dois Irmãos. E aí nós temos toda aquela história bonita da travessia Hertha,
a travessia com todas as dificuldades, tempestade, navio à deriva, resgate pelos ingleses, 2 anos de espera até chegar nas terras brasileiras. E a fé que moveu esses imigrantes quando fizeram a promessa para o santo do dia, quando chegassem no Brasil, o santo do dia comemorar eternamente. E essa promessa tem sido rigorosamente cumprida aqui em Dois Irmãos há 194 anos. Há 194 anos comemoramos o Quero de São Miguel em homenagem a esses imigrantes que chegaram aqui, criaram esse povoado, prosperaram, tornaram o Balchinais nesse município próspero e que todos nós amamos, que é Dois Irmãos, e a representatividade do trabalho do povo alemão, dos imigrantes que aqui chegaram, certamente contagiaram a todos que vieram aqui, como eu, escolheram essa cidade para morar. Não tem como não se apaixonar por essa cidade. E é com esse propósito que nós queremos focar toda essa energia em comemoração ao bicentenário da colonização alemã, aos 200 anos da imigração. É uma data realmente muito especial e muito festiva, porque essa região é desenvolvida, ela se destaca no cenário nacional, graças ao trabalho de todos, mas principalmente o início daqueles que chegaram aqui há quase 200 anos atrás e começaram a explorar essas terras, a desbravar essas terras e fizeram com que tudo que veio depois e todos que vieram depois pudessem entregar mais um pouco de cada um para tornar essa região tão próspera e de gente tão trabalhadora, de gente tão que vive intensamente as tradições alemãs. Então é uma grande honra para nós podermos sediarmos aqui em Dois Irmãos neste momento. E agradecemos muito. Em primeiro lugar, a comissão do Bicentenário, Rafael, muito obrigado. Em segundo lugar, as nossas autoridades, tanto em Brasília, na nossa Câmara Federal, como nós temos aqui o nosso deputado Marcel, quanto as autoridades da Assembleia Legislativa que tanto nos apoiam e tanto apoiam também esse projeto. As nossas forças de segurança, a nossa comunidade e os nossos prefeitos. Os nossos prefeitos que estão aqui hoje, nossos vizinhos, que ajudam a construir cada vez mais uma região desenvolvida e próspera. Muito obrigado a cada um de vocês. E muito obrigado a todos que foram citados aqui no protocolo, especialmente a nossa imprensa. A imprensa que tem esse papel fundamental de registrar, documentar e levar informação para a comunidade. Durante que a imprensa faz, através da internet, através das ondas do rádio, e a imprensa está aí para colaborar conosco. Então, muito obrigado a cada um de vocês. E nós, a partir deste momento, lembrando, deputado Sur, vai ter mesmo uma carreta de chope aqui atrás, tá? Vai ter um tanque enorme aqui que não vai permitir que falte chope nesse tempo. Mas o mais importante é que nós possamos aproveitar esses próximos dias até domingo e comemorar a vida. Comemorar o Quero de São Miguel, comemorar a contagem regressiva para o bicentenário da colonização alemã e comemorar a vida. Depois de tantas dificuldades que o nosso estado tem passado, nós precisamos de um momento, né, com tanta solidariedade que o povo gaúcho tem demonstrado, e especialmente a nossa comunidade aqui de Dois Irmãos, nós precisamos também de alguns dias para comemorar a vida. E é isso, para isso que nós estamos aqui, e eu espero que este CARP, ele tenha esse propósito no coração de todos, que seja uma grande comemoração da vida e da nossa cultura, da nossa tradição, cada vez mais fortalecida, e que comece esse fortalecimento nas escolas, como a gente tem trabalhado, na comunidade, nos grupos, nas entidades, e isso se irradie para toda a nossa comunidade. Então, muito obrigado a todos. Um grande abraço a cada um de vocês. Viva o Quero de São Miguel, viva o bicentenário da colonização alemã que nós estamos comemorando hoje. Grande abraço, muito obrigado a cada um de vocês. Quem não estava com a gente lá no palco, está aqui nesse momento. Só quero, antes de mais nada, prefeito, explicar para a comunidade quem não estava lá no palco, quem está aqui agora, esse relógio que vai fazer a contagem regressiva dos 300 dias da imigração alemã no Brasil,
E a partir de momento, um dia tão especial, o nosso CERP poder comemorar isso, Alan Caldas. Olha que coisa maravilhosa a gente ter esse momento amanhã, como já falamos, é 299. E depois a gente vai acompanhando. Então, queremos convidar o cônsul da Alemanha e o prefeito para fazer esse momento tão especial. Né, João? É verdade. Então, vamos lá. Só que assim eu combinei uma coisa com o cônsul do prefeito. Nós vamos contar até 300. Não precisa? Um, dois, três! Aqui no CERP de São Miguel e dois irmãos, e é claro, o deputado Surcó, que apoia tanto essa cidade, o Vale Germânico, toda a Rota Romântica, não podia faltar nesse momento tão especial. 194 anos de CERP de São Miguel e 300 dias da nossa imigração alemã no Brasil. E Sur, como é bom te ver aqui. Muito obrigado pela oportunidade, pelo carinho, e não poderia ser diferente. Enquanto ex-professor, ex-morador de Dois Irmãos e hoje representante da Comissão Especial pelo Bicentenário da Imigração Alemã, eu deveria estar presente aqui, inclusive representando o presidente da casa. Parabenizar a ti, Herta, por manter viva essa história, a cidade de Dois Irmãos e cada um dos cidadãos, seja aqueles que nasceram aqui ou que escolheram Dois Irmãos como seu lar. Que bom que a nossa região estará muito bem representada nesse momento. Encontramos aqui os municípios de Sapiranga, Ivoti, Campo Bom, Estância Velha, e que bom estarmos todos unidos e mostrando para o Brasil e para o mundo o nosso potencial, o nosso trabalho e principalmente o quanto nós mantivemos viva essa história dos imigrantes alemães que aqui chegaram há 200 anos. Obrigado, Yuri, parabéns pelo teu trabalho na Assembleia e sempre estar bem perto da comunidade. A gente fica muito, muito agradecido. É uma obrigação, né? A gente tem que quebrar aquele paradigma de que político só está presente no período eleitoral. Político ou a pessoa pública tem que estar presente em todos os momentos, principalmente nos mais difíceis. Já que esse momento é de festa, não poderia ser diferente estar aqui também. Parabéns, Dois Irmãos, parabéns, região. E que essa contagem regressiva aqui seja cada dia para pensarmos a importância daqueles que escolheram a nossa região para, digamos assim, tocar a sua vida, o seu trabalho e principalmente honrando nossos antepassados. Querido, beijo e assim continuamos. Me disse uma coisa, eu recentemente estive na Alemanha fazendo uma turnê com um documentário. A gente que vem da região do Hunsrück, do Saarland, do Fels, toda aquela região, um dos maiores orgulhos que nós temos aqui é conseguir manter esse patrimônio chamado dialeto. E quando eu estive na Alemanha, a gente viu o quanto vocês ainda têm orgulho disso, em saber que saíram lá da Alemanha e aqui se preserva. Esse é um ponto alto também, né? É um ponto altíssimo dessa essa preservação das tradições, das dialetos, né, que são dialetos muito lindos, né, e que ainda são falados na Alemanha, mas aqui se preserva ainda mais, né? E fico impressionadíssimo ir para o Brasil e no Brasil encontrar tantas tradições da minha terra. Coisa boa. Quero te agradecer muito esse momento que tu está aqui na Vale TV junto com a gente e dizer que estamos sempre de portas abertas e que nesses 2024 sempre podemos estar perto do senhor, perto dessa coisa maravilhosa que são os 200 anos. Quem agradece sou eu, né? Que é pelo convite, pelo me receber de maneira tão calorosa. E realmente vai ser um grande prazer manter e aprofundar esse contato que a gente tem. Muito obrigado. Dankeschön, liebe Kuss. Vielen herzlichen Dank, alles Gute und auf eine tolle Zusammenarbeit. Obrigado. Querido, tem uma coisa que eu sempre faço no final da entrevista, tu musst jetzt sagen. Querido. Querido. Coisa maravilhosa.
Estou aqui com o Juarez Stein, nosso vice-prefeito de Dois Irmãos, que já foi prefeito, vereador. E o Juarez tem uma das preocupações que todos nós temos. Porque sempre digo, a gente tem que saber de onde a gente vem, quem a gente é e para onde a gente quer ir. Juarez, hoje é um dia especial. 300 dias. Para onde a gente quer ir? Como manter tudo isso de uma maneira tão viva e tão alegre? Ah, que momento, que dia maravilhoso, né? Ontem já tivemos um dia maravilhoso, primeiro com o encontro ecumênico, lotada de crianças, de professores, autoridades religiosas, enfim. Dia de manifestação de gratidão. Depois fizemos visita às escolas e todas integradas nesta festividade. E o que afinal nós estamos celebrando, né? Olha, Herta, volta no tempo, 200 anos não é muito tempo. 200 anos não é muito tempo. Se tudo começou em 1824, foi graças ao Império. Dom Pedro I abriu as portas. Colocou que tinha que atrair europeus, alemães, para ocuparem as terras mais ao sul aqui do Brasil, para produzirem nessas terras, para se multiplicarem e para defenderem esse território depois da independência do Brasil. E isso tudo foi feito, religiosamente feito. Então nós temos muito que agradecer à coroa portuguesa. Na época era a coroa, ainda depois nós tivemos a nossa independência. Bom, agora nós vamos para os 200 anos. E dá para dizer com tranquilidade que esse é um estado maravilhoso. E que boa parte do desenvolvimento desse estado foi graças aos migrantes. Primeiro, os alemães. Não era Alemanha ainda, ela só se unificou em 1871. Mas eram ducados, principados, enfim, espalhados pela região. E veio gente de tudo que é lado. E hoje nós somos responsáveis, acredito eu, que há sangue germânico correndo nas veias de um terço dos gaúchos. E especialmente a partir de 1860, 1870, aqui se produziu muito, aqui se trabalhou muito, estávamos todos unidos aqui, o nosso povo unido, a indústria começou a crescer, empresas alemãs começaram a trabalhar aqui, houve um intercâmbio muito forte com a Alemanha. É isso aí, Rio Grande é um estado maravilhoso, está aí ainda o cônsul, um momento em que eu diria o seguinte para ele: cônsul, nós temos que estreitar os nossos laços sociais, culturais, econômicos. Há muito por fazer no Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul tem muito por crescer e nós podemos fazer isso juntos. Alemanha, Brasil, Alemanha, Rio Grande do Sul. E nós, Dois Irmãos, estamos aí abraçando a todos que vão participar desse Quero São Miguel. Neste momento tão especial, vamos continuar essa festa maravilhosa, os 194 anos do Michel Schelter. Agradecer a presença de todos vocês e, é claro, no ritmo da pantinha agora, vamos tomar um bom chope e fazer com que a festa seja linda, maravilhosa, como sempre é o nosso Michel Schelter. Dankeschön, ein lieber Gruß, ein guter Körper. Obrigado, gente. Valeu! Toca a música!